pode vir passar a água. Obrigado. Obrigado. Bom, como estávamos a dizer, cortamos na manutenção e assim fechamos o primeiro trimestre em altas. Pim, pam, pau! É isso, né? Força. Helena, tratas de pôr isto no Excel, ok? Sim, posso ser eu. Ah, ótimo! Mas só uma questão. Nós tínhamos concluído que iríamos externalizar a manutenção. Há aqui uma série de questões de segurança que eu acho que... Helena, não vamos entrar em burocracias desnecessárias, ok? É passar para uma tabela, está bem? Não compliquemos, tá? Obrigado, Helena. Obrigado. Pedal, uma boa noite, hein? Eu chego 10 minutos antes. É, pim, pam, pum. Pim, pam, pam. Há funções que são próprias das mulheres, designadamente a maternidade. Há uma função insubstituível da mãe que, por muito... Helena, não vamos entrar em burocracias desnecessárias. Há funções que são próprias das mulheres. Tratas de pôr isto na Excel, ok? Próprias das mulheres. Não compliquem. Olá, menina. Boa tarde. No mercado de trabalho, são ainda muitas as discrepâncias salariais entre mulheres e homens. Segundo os números do Ministério, as mulheres ganham em média menos. A menina com esse decote ainda apanha uma constipação. Olha, isso fosse pouco. Obrigada. Acham que exagerei, não é? Queriam que eu obedecesse ao politicamente correto. Caladinha, a sorrir. Mas eu tenho uma novidade. Esse tempo acabou. As mudanças fazem-nos confusão. Temos pena. Não nos calamos até nos verem como iguais. E isto, sim, é a liberdade de expressão. O mundo mudou. Já não aceitamos estar caladas. Há quem queira fazer de nós donas do lar, manter-nos no silêncio, impor-nos a violência. Não vamos aceitar. Vamos avançar, quer queiram, quer não. Exigimos direitos iguais, controle sobre os nossos corpos. Em Portugal, na Europa, no mundo. Dia 9 de junho há eleições europeias. Há um voto contra todos os recuos. Um voto na igualdade. É o voto no Bloco.